¿Qué puta es eso? Aí, pessoal, esse aqui eu falo pra você, pessoal. Esse aqui tá bom na cadeira, né? Tira a cadeira, né? É, o cachorro desse na cadeira? Isso não tem outra coisa. Brinca o dia inteiro. Esse aqui pula o dia inteiro, ó. É o cachorro da minha amiga ali, ó. Da minha amiga, eu vou fazer uma visita pra ela aqui. Ó, se liga só. Cá. Vem. Tá bom, Jânio, tá?